Bom dia, gente, tudo bem? Ai, meu Deus. Bom, gente, hoje é domingo, tá? Eu vou iniciar mais um vlog pra vocês. Agora são aproximadamente 10 horas, lógico que eu não acordei agora, né? Com o meu despertadorzinho ali online. Tipo assim, eu acordei mais ou menos umas 7, pouquinho. Já fui no mercado, já comprei pão, já tomamos café. Meu marido acabou de sair, ele foi trabalhar no aplicativo, que ele tá de folga hoje. Quando ele tá de folga, ele sai pra trabalhar no aplicativo. Eu tenho algumas coisas pra fazer aqui em casa. Só que eu não vou mostrar tudo pra vocês, porque, tipo, geralmente vídeo de rotina, eu mostro geralmente tudo pra vocês que eu tô fazendo. Então, não vou mostrar pra não ficar tão repetitivo, tá? Eu tenho que organizar aqui o quarto, tenho que trocar lençol. Esse lençol que o José fez xixi esses dias, e eu deixei pra trocar tudo num dia só, tá? E aí tem que trocar o lençol do colchão do meu marido. Do berço do José eu não vou trocar porque ele mal fica nele, tá? Só se ele ficar e fizer xixi eu troco tudo. E aí tem que organizar algumas coisas aqui. Tem que guardar minha cesta básica que chegou ontem, anteontem, e eu não guardei. E a baguncinha aqui do quarto, como sempre. O colchão tá aqui porque o meu marido, quando ele tá de folga, ele coloca aqui, ó. Porque a Júlia dorme com ele. Banheiro, tô pretendendo lavar hoje também. Tô pretendendo, tá? Ó, temos roupa para guardar, roupa para passar ali ainda, que eu não acabei. Aqui esses potes eu coloquei ali porque eu vou. Tô limpando a mesa para colocar a. Como é que fala, meu Deus do céu? Colocar a toalha aqui. Tem que fazer comida, tem que lavar a louça, tá? E é isso. Tô com a cesta básica aqui pra guardar. Vou guardar agora. Não vou mostrar pra vocês porque a maioria dos vídeos que minha cesta básica chega, eu sempre gravo vídeo pra vocês. Meu cabelo está assim porque eu estou tentando acostumar ele, tipo, com a tal da transição capilar, tá? Então, ele vai ficar mais ou menos assim mesmo, tá? O dia que eu for sair, eu tenho uma festa mês que vem. Aí sim, vou escovar. Alguns dias que eu tiver festa, alguma coisa, aí eu escovo. Mas por enquanto eu não tô a fim de escovar, não. Tá? Pelo menos hoje não estou a fim de escovar, ó. As partes aqui, tem umas partes que já estão cacheadas. Essa parte aqui ainda tá meio lisa, ó, tá vendo? Como eu falei pra vocês em outros vídeos, às vezes eu fazia progressivo, botox só na franja, então ela ainda está bem lisa. Só a raiz aqui que tá bem enrolada. Então, acostumem-se. Muita gente fala assim, ai, você fica melhor de cabelo liso. Sim, mas eu tenho que pensar na minha saúde. Eu tenho que pensar no meu cabelo. Na saúde do meu cabelo. Desde que eu fiz, tipo, curso de cabeleireiro, os professores sempre falavam, gente, tipo, hormônio é cancerígeno. Entendeu? Então, tudo bem, tipo, tem outras coisas que causam câncer pior ainda, né? Mas, se fosse pra mim nascer, se fosse pra mim ter cabelo liso, gente, eu tinha nascido de cabelo liso. Entendeu? Então, hoje em dia, tipo, eu vejo pessoas, nossa, com os cabelos lindos, lindos, tipo, mais crespos que os meus. O meu é bem cacheadinho. Tá? Então, tipo, se vocês perceberam, ele cresceu bastante. Vocês lembram quando eu cortei? Ele tava bem curtinho, olha o tamanho disso daqui, ó. Então, eu tenho que acostumar, tomar vergonha na cara e acostumar com o meu cabelo, porque é uma escravidão, gente. Se você tiver cabelo bagunçado, você não sai pra lugar nenhum. E cabelo assim, gente, o dia que eu quiser escovar, eu escovo. E se ele tiver definidinho, bonitinho, tipo, simplesmente eu lavo, passo um creme, passo um pó na cara, dou um reboco, pronto, estou maravilhosa, entendeu? Agora, se eu ficar, tipo, passando chapinha, escovando e pranchando, ele nunca vai se definir. Por quê? Porque ele vai pegar a forma lisa, ele vai ficar com a forma lisa. Querendo ou não, vai ficar passando e você tem um cabelo cacheado. Se você ficar fazendo escova e prancha toda semana, ele vai ficando com a forma lisa. Ele não fica totalmente liso, mas ele fica com a forma lisa. Um dia que você quiser fazer ele definido, bem definido, ele não fica. Porque ele já pegou a forma da escova e da chapinha. Entendeu? Então eu quero deixar ele bastante tempo respirando sem chapinha. Eu tenho uma festa só pra ir que eu quero escovar ele. Porque eu ainda não consegui, tipo, acostumar o cabelo cacheado. Talvez eu vou ter um casamento agora, dia 23. Talvez eu escove, não sei, ainda tô vendo. Tá? Caso não, eu passo o creme, tento fazer ele mais definidinho. E aí eu vou, tá? Mas isso, tipo, eu ainda vou pensar, tá? Como eu falei pra vocês, eu tenho umas coisas pra fazer. Eu tirei a toalha daqui pra lavar. Vou colocar outra aqui. Como vocês, não sei se vocês sabem, quem pegou o canal, tipo, do começo, sabe? Muitos anos. O José era pequenininho. O José, eu acho que ele tinha um ano e pouco.
minha lavanderia pegou fogo. Por quê? Por causa da minha máquina de lavar, gente. Porque eu deixei a máquina de lavar centrifugando, ela estava engolindo roupa, tá? E ela engoliu uma toalha muito grossa, que ela não conseguiu girar e pegou fogo. E aí estourou meus vidros, e até hoje não coloquei. Quando eu for sair daqui, se Deus quiser, para a minha casa, aí eu coloco, tá bom? Porque eu tenho que entregar a casa do jeito que ela estava. E ó, tem uns buraquinhos aqui, tá? Então, como eu falei pra vocês, tem as coisas pra fazer. A hora que eu fizer, eu venho mostrar pra vocês, tipo, pra mim não ficar mostrando tudo, tipo, no mesmo dia, no mesmo tempo, mesma coisa, tipo, tudo repetitivo, senão vai ficar muito chato, tá bom? Então, eu vou adiantar umas coisas aqui, e aí o que eu for fazendo, eu mostro pra vocês, tá bom? Então, até já já, um bom domingo pra vocês, e simbora pro vídeo. Bom, gente, eu já arrumei, organizei as coisas aqui na... No armário, ó. Vendo? Ó. Tirei daqui. Já lavei toda a louça aqui, ó. Já organizei aqui a mesa também. Já coloquei a toalha. Aqui é pano de prato pra colocar de molho. Ali as coisas que vem na cesta, que eu falei pra vocês. Que vem sabonete, pasta de dente, Bombril e sabão de pedra, ó. Esse mês veio minuano de novo. Mês passado veio sabão de coco. E aqui meu almoço já tá pronto, ó. Aqui eu tenho feijão, aqui eu tenho linguiça frita, aqui eu tenho macarrão, ó, vendo? Eu tinha molho, gente, que veio na cesta, só que aí a minha vizinha pediu pra fazer pras crianças, que as crianças não comiam macarrão sem molho. E aí eu acabei emprestando, era o único que eu tinha, então eu cortei 3 tomates aqui, coloquei salsicha, coloquei queijo e presunto. Eu piquei queijo e presunto aqui, ó, temperei bonitinho e ficou assim, ó. E aqui eu tenho, como é que fala? Aqui eu tenho couve-flor, tenho brócolis, tenho quiabo, tenho maxixe, tenho, eu acho que é só. Tá tudo temperadinho também, ó. Esse daqui praticamente é mais meu e o José. A Júlia e o meu marido nem comem isso daqui. Às vezes eu coloco pra Júlia só o caldinho pra pegar as vitaminas, mas comer isso daqui mesmo ela não come, tá? Então meu almoço já tá pronto. As outras partes lá também, ó. A cama já tá arrumada também, ó. Os dois estão deitados lá, ó. Vendo? Já arrumei as camas. Só falta o chão mesmo, tá bagunçado, tá vendo, ó? Lavar o banheiro, eu acabei dando banho neles agora também. Tá, o chão também aqui tá sujo. E a pessoa foi arrumar aqui, ó. Pois, ó, caiu o sal. O sal que tava aberto, caiu, derramou tudo. Tá? E aí eu vou limpar o chão já já, ó. Como tá bem sujo, ó. Bem sujinho mesmo, tá? Mas primeiro eu vou dar almoço pro José, porque ele já tá pedindo papá, tá? Eu vou dar almoço pra ele e aí depois eu continuo fazendo as minhas coisas aqui, tá? Bom, gente, acabamos de almoçar agora. Agora eu vou fazer o quê? As crianças estão aqui brincando, ó. Oi, gente, eu tô aqui. Brincando com? José. Pronto. Na caixa. Aí agora o que, que eu vou fazer? Eu vou limpar o chão. Depois eu quero forrar esse sofá aqui, ó. Tá vendo? Colocar o lençol, porque eu nunca mais forrei ele desde a festa do José. Amarrei meu cabelo aqui. Vai ficar presinho aqui, ficar quietinho, parado. Tá, eu lavei toda a louça, como eu mostrei pra vocês, mas a gente almoçou, tem uma loucinha ali, ó. Só que eu não vou lavar ela agora, não. Tá, eu vou limpar o chão, porque já já meu marido chega. Vou jogar um sabão nesse banheiro aqui com água sanitária, tá? Vou limpar aqui rapidinho. E é isso, o quarto tá organizado mais ou menos. Arrumei as camas, troquei os lençóis.
Aí eu vou passar um pano no chão pra mim colocar isso pra brincar lá, pra mim arrumar aqui, tá? Porque hoje eu pretendo, tipo, tirar todas as roupas do varal, dobrar o que eu não passo, passar o que eu passo, tá? Tem umas pra estender aqui, ó. Eu não vou lavar roupa hoje, tem essas aqui ainda pra estender, que eu ainda não estendi. Agora são mais de 2 horas. Meu marido passou lá na padaria do tio dele. Ele foi levar um passageiro lá e passou lá. E já ele vem pra cá almoçar, então eu quero limpar antes dele chegar. Porque se ele chegar, pronto, acabou meu dia. Não limpo mais. Porque ele quer deitar, ele quer descansar, e aí eu não quero ficar atrapalhando, tá? Então deixa eu passar logo um pano no quarto. E o resto aqui eu limpo conforme, tipo, for tudo bem. Principalmente eu preciso limpar o quarto. Porque quando ele chegar, aí ele deita no quarto. Opa. E aí eu não encho o saco dele, tá? E essa cozinha aqui eu quero esfregar ela principalmente atrás do fogão. Por quê? Porque enche muito de gordura. Entendeu? E agora que eu tava fazendo o almoço, caiu um pedaço de maxixe lá. Então eu preciso lavar. Ô, Júlio, o chão tá cheio de sal. Você acabou de lavar seu cabelo e tá esfregando no chão. Tá? Oi. E eu vou passar um pano rapidinho no quarto. Vou arrastar a cama pra tirar os brinquedos, porque eles jogam brinquedos, né? E aí, já eu volto, tá bom? Então até já. Bom, gente, como eu falei aqui, já tá tudo organizado, ó. Tem uma loucinha na pia que a gente acabou de almoçar. Dona Júlia tá aqui fazendo um lanchinho da tarde. Ah, ó, forrei aqui. Veio aqui, tudo, tirei as roupas dali. Só aquela sacola de roupas novas. Deixa aí nos comentários pra vocês verem. Se vocês quiserem que eu mostre como que eu lavo as roupas novas. É, essa caixa tá aqui, que era da cesta, eles brincaram e acabaram rasgando. Essa blusa aqui, gente, o que que eu vou fazer com ela, ó? Ela veio naquelas roupas lá que a tia do meu marido deu. E aí, tipo, ela tá manchadinha aqui, ó. Vocês estão vendo? Esse daqui, gente, eu coloquei até água sanitária e não saiu. E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou cortar ela aqui e fazer um cropped pra mim, tá? As roupas eu ainda não estendi, separei as roupas que eu tinha pra doar. Uma sacola vai pra uma criança e outra sacola vai pra outra, tá? O banheiro eu lavei também, ai, tá cheirosinho que só. Cortei uma toalha que eu tava sem pano de chão, acabei cortando essa toalha. Ai, Jesus, espero que a minha tia um dia não veja esse vídeo. Afinal de contas, essa toalha, gente, eu ganhei ela em 2006. 2006 eu ganhei essa toalha. Olha quantos anos eu ainda tinha ela. Ela tava boazinha, eu só cortei porque ela era a mais velhinha que eu tinha pra fazer pano de chão. Eu lavei tudo, sequei todas as paredes também. Como eu falei pra vocês, eu gosto de lavar e secar pra não ficar a mancha de as bolinhas d'água. Tá, o lixo eu vou tirar só amanhã, tá? Porque na terça-feira é dia de lixo. A roupa eu não acabei de lavar tudo, as mochilas eu coloquei aqui no cantinho. Organizei aqui também um pouco, tirei o pó. Ó, o quarto tá assim, porque aqui são as roupas passadas que eu trouxe todas pra cá, que eu vou guardar. Essas aqui são as que não é passada, que eu vou passar agora, se Deus quiser. Já tem a baguncinha da Dona Júlia ali. Ó, tem uma baguncinha do seu José aqui. Isso porque eu tirei, ó, aquele carrinho lá, ó, que tava cheio de coisa aqui que ele jogou no chão. Isso aqui é o ventilador do meu marido, que eu vou colocar ali no canto. E aí, seu José tá aqui escovando o dente. Oi! Oi, meu amor! Fala oi, gente! Tô covando o meu dente. É, ai, que homem magotoso covando um dente. Ai, meu Deus! Que lindo! Manda beijo. Não? Chato. Tá? E é isso. Bom, gente, eu já terminei tudo que eu ia fazer.
Eu não vou lavar roupa, não vou estender roupa agora, eu não vou tirar roupa agora porque tá chovendo lá fora. E uma coisa que eu odeio, tipo, é eu limpar a casa e pisar, e tá chovendo e alguém pisar de lá de fora e, tipo, sujar o meu quarto. Porque a entrada do nosso quarto é aqui, ó. Entendeu? E o que acontece? Lá a cozinha da... a porta da cozinha tá fechada com o portãozinho do Marley. E a gente fixou o portãozinho. A gente só tira em extrema necessidade. Como a gente fez o aniversário do José, a gente tirou para as pessoas, tipo, entrar, não ficar só entrando pelo quarto. Mas é, tá chovendo, o tempo tá muito feio. Tem alguém fazendo besourinho aqui, se cuspindo. Ei! Que nojeira é essa? Eca! Que nojo! E aí, tipo, tá muito feio lá fora. Eu não vou molhar meu pezinho, não. Tá? E aí eu vou... Já guardei as roupas que estavam aqui, ó. Cadê o seu celular? Guardei aqui, só tem as que eu vou passar agora. Tá? Agora eu vou passar minhas roupas. Ai, graças a Deus, arrumei tudinho. Gente, o José tem tanta camiseta. Por mais que eu doei, ainda tem bastante, ó. Não coube nessas partes aqui, ó. Tá vendo? Se eu colocasse, ia ficar muito apertadinho. E aí, ó, coloquei aqui. Aqui são as roupas novas, lá atrás, roupas novas que ele ganhou do ano passado. E aí eu vou colocar elas pra frente aqui, ó, tá vendo? Quando eu lavar as outras, e as outras novas eu coloco lá pra trás, tá? Porque eu vou usando essas, e as outras mais novas vai ficando, tipo, pra usar quando a gente tiver necessidade, tá? E essas aqui eu preciso usar logo, porque senão vão se perder. E aí, tipo, ó, além dessa daqui, fileira, ainda tem essa daqui, ainda tem essa daqui de camisetas, entendeu? Fora o que tem de camiseta aqui pra passar, fora o que tem de camiseta suja, fora o que tem de camisetas pelas mochilas, que eu sempre deixo roupas nas mochilas, caso eu precise sair correndo, eu tenho fralda, eu tenho lencinho, eu tenho roupa, eu tenho meia, eu tenho sapato, deixo tudo separado. Fora também o que tem nos varal. Tá? Pra passar. Então, tem muita camiseta. Graças a Deus. Graças a Deus mesmo. E ó, que eu tirei pra doar. Duas sacolas, praticamente. Tem duas sacolas. Tá? Então, gente, eu vou encerrar o vlog por aqui pra não ficar tão comprido. Tá? Agora eu vou passar essas roupas aqui. E amanhã, de manhã, como eu tenho fisioterapia à tarde, eu... Como é que fala? Amanhã, se der, aí eu... tiro as roupas que eu tenho pra do varal, pra me poder estender outras, tá bom? Então é isso, eu vou encerrar por aqui. Um bom domingo pra vocês, que esse final de tarde seja excelente, que o domingo de vocês seja excelente e amanhã também, tá bom? Beijo, tchau, até o próximo vídeo. Tchau!